Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. A Polícia Militar desocupou um terreno em um ramal na comunidade do Tarumã, no Nova Cidade, Zona Norte. 200 pessoas tiveram de sair da área, onde já tinham sido construídos 150 barracos. A ação foi para cumprir o mandado de reintegração de posse, expedido pela 12ª Vara Civil. As escolas e faculdades particulares aqui da capital estão com problemas por causa da alta taxa de inadimplência. Por isso, decidiram fazer financiamentos e oferecer descontos. É uma tentativa de evitar mais prejuízos. O momento é de negociação. Desde o ano passado, as escolas e universidades particulares em Manaus têm sentido fortemente os impactos da crise. A inadimplência é o grande vilão. Em algumas instituições, ela chega a 70%. Isso mesmo. Muitas já fecharam as portas, outras demitiram funcionários. E para se manter, a ordem é negociar. Quando você junta uma mensalidade com a segunda e com a terceira, fica com certeza mais difícil você acertar aquele compromisso. Então, a partir de que você acompanha aquilo diariamente, uma mensalidade, você já vai negociando. É preciso negociar a melhor forma para resolver essa questão das mensalidades em atraso. E o compromisso deve vir de ambas as partes. Os pais ou responsáveis, é claro, devem quitar as mensalidades junto às instituições de ensino. E essas instituições também têm deveres. O aluno, por exemplo, não pode ser constrangido a pagar a mensalidade em atraso. Reter documentos ou evitar que o aluno faça provas também são práticas proibidas por lei. Esta escola, na zona centro-oeste de Manaus, atende alunos da educação infantil e dos ensinos fundamental e médio. Desde o ano passado, a instituição tem sofrido com a inadimplência. 400 alunos foram transferidos porque os pais já não conseguiam mais pagar as mensalidades. E para sair desse sufoco, além de negociar, a ordem aqui é promover descontos. A gente está aberto à negociação, a partir da segunda parcela, a gente já começa a ligar para os pais virem e para negociar, a gente oferece um desconto, com o segundo filho, terceiro filho, nosso terceiro filho ele já tem um desconto de 50%. Para evitar a inadimplência, esta instituição de ensino superior na zona centro-sul de Manaus oferece financiamentos privados e sem juros. Os alunos podem efetuar o pagamento em até o dobro do período normal e essa carta na manga vem dando certo. A gente se antecipa com o aluno em relação a isso. Ele é orientado na faculdade, mas o mais legal é que a qualquer momento do curso dele, ele pode procurar esse financiamento e financiar sem juros. O Igor optou pelo financiamento e depois de trancar dois cursos universitários, hoje consegue realizar o grande sonho, cursar direito. E o melhor, sem peso no orçamento. Quando cheguei aqui, me deparei com o financiamento, consegui o financiamento. Estou cursando até hoje, terceiro período. Dá para pagar tranquilamente a mensalidade? Dá sim, está tranquilo. E mais de 200 mil pessoas perderam o emprego ano passado aqui no estado. O Amazonas tem a quinta maior taxa de desemprego do país. Geraldo é soldador profissional e está desempregado há quase um ano. E para sustentar a família, aceita qualquer oportunidade. Minha profissão é soldador, mas agora o que pintar para mim eu estou aceitando, porque a gente tem que escolher emprego, né? Que a situação está difícil. Já Israel é engenheiro de produção. E desde novembro não aparece nada para a área dele. O jeito é tentar uma vaga em outros setores. Eu prefiro trabalhar na minha área, né? Mas como o mercado não está oferecendo muita alternativa, o que apareceu eu estou pegando. No Cine Amazonas, 300 pessoas vão em busca de emprego todos os dias. Já nessa empresa de recursos humanos, no mínimo 100 desempregados disputam uma vaga no mercado de trabalho. A qualificação ela é muito importante, visto que tem mais facilidade de ingressar no mercado. As pessoas qualificadas, eles têm mais chance de ingressar no mercado de trabalho. De acordo com o IBGE, no ano de 2015, o número de pessoas desocupadas era de 153 mil. No ano passado, esse número aumentou em 70%, chegando a 261 mil desempregados. A taxa de desocupação hoje no Amazonas é de 14,8%, a maior da história aqui no estado. Apresentam resultados negativos, apresentam uma redução da atividade econômica e essa é uma das explicações para que a gente tenha, então,
tanto uma elevação dessa taxa de desocupação quanto uma redução dos níveis de renda dos trabalhadores. Um dos fatores que contribuem para o aumento do desemprego é a queda do número de pessoas trabalhando com carteira assinada. Isso é um reflexo do momento econômico que o país e que o nosso estado vive, né? Então a gente teve uma redução das pessoas no trabalho formal, e consequentemente a gente tem mais pessoas, em alguns casos, entrando para informalidade. O rendimento do trabalhador do Amazonas também caiu R$ 185,00 em um ano, de R$ 1.755,00 no fim de 2015 para R$ 1.570,00 no mesmo período de 2016. Carnaval e muita gente aproveita para viajar. No porto da Manaus Moderna, os vendedores reclamam da baixa procura por passagens para o feriado de carnaval. Na rodoviária da capital, as vendas também estão fracas. Nos guichês de venda de passagens, gente em busca de informação. Passagem do ônibus para Porto Velho. Vai encarar essa viagem pela 319? Vamos arriscar, né? Quase todas as empresas suspenderam as viagens para Porto Velho devido às péssimas condições da BR-319. Mas outros destinos são bastante procurados nesse carnaval. Manacapuru, Altazes e Itacoatiara são os municípios preferidos para quem quer passar o feriado prolongado fora da capital. Já comprei. Já garantiu? Já está garantido. Já vou resolver outras coisas. Aumenta geralmente o número de passageiros, né? É bom garantir logo a passagem, né? É verdade. Os preços das passagens variam de 20 até 130 reais. Desde outubro, elas estão mais caras. Por enquanto, a procura ainda é baixa. Os ônibus que deixam a rodoviária saem com metade da lotação, mas o movimento deve aumentar a partir de sábado. É que é sempre uma demanda já mais de passageiros, né? Devido as pessoas procurarem outros locais para passar, tipo banho, ou família também, que tem mais tempo, né? Vai ser um feriado bem prolongado, acho que vai dar tudo certo. A gente espera o melhor, né? Até melhor até pra gente, né? Feriadão prolongado, né? Tomara. Segundo os fiscais da Agência Reguladora de Serviços Públicos, muita gente deixa para comprar a passagem em cima da hora. E isso pode ser um problema. Mas as empresas são obrigadas a disponibilizar ônibus extras para atender a demanda. A expectativa é de que 20 mil passageiros deixem Manaus de ônibus no feriadão. Já no porto da Manaus Moderna, o movimento é grande, mas a venda de passagens também está abaixo da expectativa para esse período do ano. Está dando para tirar um lucro? Pouco. Está abaixo do movimento. Com a soma total do que foi vendido durante o dia, o saldo não era o esperado. Devido à crise, né? O povo está sem dinheiro e estão esperando esse dinheiro aí para sacar e só para pagar a dívida, que é passeio, tá difícil agora. O que tem feito muitos passageiros desistirem da viagem é a época de chuvas e temporais. A época de temporais, né? É muito complicado. Mas a gente que tem as nossas origens lá, a gente tem o medo, mas acha gostoso assim mesmo, com medo, né? A Marinha vai intensificar as fiscalizações nesse feriadão. Ano passado, pelo menos 10 embarcações chegaram a ser apreendidas. E as infrações mais comuns são excesso de passageiro e documentação vencida. Toda embarcação motorizada ela tem que ser inscrita junto à autoridade marítima e o seu condutor habilitado. Sem contar que o material de salvatagem tem que estar pronto para 100% das pessoas a bordo. Quem se sentir prejudicado ou quiser denunciar alguma irregularidade, pode fazer isso por meio de dois telefones, o 0800-280-7200 ou o 99-302-5040. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.